Garanta já o seu perfume que vai te ajudar a desencalhar. 3 pingos de cio. É feito de gotas do suor de pavões franceses depois do acasalamento. 3 pingos de cio. Você está a um passo de ser mais desejado que o cargo que o Faustão deixou na Globo. Para mais informações, digite www.3pingosdecio.com.br.